O rap, ele teve um momento muito lindo que ele prestigiava todo mundo. O Sim. rap é o único movimento do mundo que você... Pode ser quem você for, irmão. Se você fizer uma letra, você vai cantar, todo mundo vai ouvir. Você não precisa cantar a letra de ninguém. Você pode chegar lá e fazer um show inteiro só com as suas letras serem ruins, mas todo mundo vai parar pra te ouvir. Então foi um movimento que cativou eu desde o começo. Ainda é assim? Ainda é assim. O respeito é muito grande. O cara pode chegar lá e pode ser ruim ou pode ter uma letra que não convém às pessoas que estão assistindo. Elas vão assistir. Inclusive o silêncio, né, Mal? É uma coisa que a gente sempre discutia muito. Porque quando eu via ele cantando no Detentos, todo mundo paradão. E aí ele falava muitas vezes, mano, eu não entendo, tá todo mundo paradão. Eu falei, mano, é todo mundo assimilando as letras. No outro dia os caras estavam escrevendo as letras, fazendo flyer, porque não tinha internet, né? Não é. Então o cara fazia pôster, colava na rua, usava nas carteiras da escola, pichava as frases dele. As frases nas camisetas, né, mano? Entendeu? As frases do Racionais, do Facção, de todo mundo. É um movimento que ele andou assim, mano, tá ligado? No popular, no respeito das pessoas. Por isso que a gente exige muito respeito. Fala, meu, respeito é a minha caminhada. Porque às vezes a molecada vem aí, vem falar de carreira, os bagulho é milhão, não entende que teve o precursor, que esse movimento nasceu de algum lugar. E ele nasceu do boca a boca, tá ligado? Nasceu de você cantar. Do jeito de fissão. Porra, né? Esse cara aqui, é a primeira vez que eu vi ele cantando em cima de uma mesa de sinuca. Não foi em palco, pai. Ele tava num bar cantando em mesa de sinuca. Então nós galgou o lugar assim, tá ligado? Foi na luta, tanto na literatura, pra convencer os mano a ler. Pensa, mano. Você tem ideia de quanto que eu fui chamado, mano? Não é de homossexual, né? É de viado, velho. Chegava pra recitar poesia, os caras... O cara é viado, rapaz, bagulho de poesia. É verdade, quebrada, né? Brabona. Poesia tem esse estereótipo. 97, 98, quebrada brabona. Os caras querendo pegar a cara que usava tênis rosa. Os caras querendo... Vou matar, vi um cara de tênis rosa no samba. Tá tirando. Caralho. Que absurdo. Quando eu fiz hoje em dia é moda pra caralho. Hoje em dia, a primeira vez que eu fiz uma roupa rosa, os caras me chamou nessa ideia. O cara me chamou pra me matar, falou, não, o cara tá tirando roupa pra bicha, pra isso. Eu falei, mano, mas vocês na... Roupa pra mulher? Você é louco fazer roupa pra mulher na sua loja? Tá tirando. E eu não entendi esse ódio desproporcional a mulher. A homossexual não entendia, mano, tá ligado? Eu falei, mano, mas eu não... Porque eu vim do movimento libertador. O movimento punk que eu participei já pregava contra isso. Ele já era um movimento 30 anos antes do rap. Ele já falava, não, aqui é o seguinte, é todo mundo junto, LGBT, mas que não tinha nem nome. Era você gosta de outro sexo, você gosta do mesmo sexo, é tudo com nós, vem com nós. Os diferentes aí, os iguais se juntam. Então eu já vim quebrado com esse termo, tá ligado? Eu não aceitava já isso aí.